Não, como que é que o Donário chamou ele de caminhoneiro? Tá parecendo aqueles caminhoneiro. Ah, aqueles caminhoneiros, sabe? Aqueles caminhoneiros. Ah, tá, pra, vai explodir, olha o pescoção dele, vai ser aquele socozão. Moleque, tá nem andando, mano. Tudo bem? Tá. Engraçado. E aí, bom dia. Perdeu o caminho, errou o caminho. Pô, faz. Coloquei na porra do Instagram lá. Aí coloquei na galera que marca. Acho que foi até do Bruno. Não sei quem foi. Mas só que às vezes, ó, dois, não quer dizer que é aqui, tá ligado? Eu cliquei lá. Quem foi? Dois caímos daqui. Ixi, Maria. Eu pensava nos comentários, verdade. É. Achei que ia vir um projeto com a Alcione cantora. Acho que eu vi a Alcione. Tá diferentinha, né, essa daí? Rapaz, ela tomou uns negocinhos natural, né? Quando o Bragança apareceu no podcast também, que falaram lá, que ele falou que ia colocar uma mulher na Darkness, aí o pessoal colocou, aí ele falou, estão pedindo a Alcione, aí fizeram memes da Alcione cantora com o Bragança falando. O Alcione se meteu numa furada. Hoje, puta que pariu. Vocês acharam que eu ia deixar barato, né? O treino de pernas, treino de quadríceps, eu treinei na quinta-feira com a Alcione, eu fiquei com dor até na segunda do dia seguinte, da semana seguinte. E aí você falou pra eu treinar costas com você. Obviamente que não teria condições de eu treinar costas com você. E aí o que, que eu fiz a surpresa? O Bruno e o Leandro de presente pra você. Só. Só o Bruno e o Leandro de presente pra você. É o segredo, ó. Isso que é o segredo. Não. E não mede de dano. Sabe pra que serve isso aqui? No treino? Pra nada, só pra ingestão mesmo. Ah, não, não vai até o carnaval não, hein, legal, nessa pegada. Falei pro meu pai já. Aguenta aí que não sei se nós chegamos aos 40 não, velho. Deixa eu falar um negócio aqui. Aquele gelinho lá que tu toma todo dia, tu já pode já deixar anotadinho lá que é pra ir direto lá pra casa. Ah, sim. Põe outro. Do Bruno. Eu uso até o meio do ano, né? É, olha só, tá cheio ainda. O agora sim, agora eu tô aditivada. É, lógico. Eu experimentei o Vascular uma vez lá. Eu tava treinando o Donaire, deu pra provar e eu gostei bastante. Tá, tá até fechado. Nossa, ó, que menino, isso, menino. Lacrado, brother. É metido, menino. Não. Sem medidor. O líquido do vascular, né? É. Ah, entendi, beleza. Não, tava mesmo. O negócio tava doendo minha barriga, cara. Porque o bagulho tava bebendo muito, tava bebendo quase meio litro, todo treino. Quanto que é? Um galãozinho desse. É porque o bicho é bom pra caralho. Quanto que quanto toma? Que é toma uma medidinha? Dose, só um medidor. Aí você tava tomando meio litro. É. Não, mas não dá nada, né? Só morro meio. Eu quatro. Você jogou aqui? Eu bebi quatro, ele tem que beber seis, oito, né? Quatro, mais pesado bebe quatro, bebo 3,5. Teu cu, 134,55 em jejum. Tá quanto? Não sei não. Caralho, moleque, tá como? Comendo pra caralho. Vamos ver se vai dar. Aí. Não, tá dormindo. Tá mais levinho que você, ó. Tá mais levinho, tá vendo? Uhum. Já bem que eu tomei mesmo. Caralho, mas tô pensando em mandar uma grana pro menino no café. Vamos ver a diferença aí das cargas, o treino. Não, bora, eu tô aqui pra, ó. Vou estar dando um apoio motivacional, ó. Se representando o time dessa. Não, não vou treinar. Não, eu vou te dar um apoio emocional. Tu trouxe vou te dar um apoio emocional. Lógico. Puta que pariu. Não, eu quero ver você. Não, você falou que ia treinar. Não, eu vou me superar no meu treino de costas com você e você. Aí eu chego aqui, tem dois brutamontes aqui. Sim, senhora. Ah, não, fica aí o próximo desafio. Então. Então o problema agora sou eu aqui. Caralho, você lançou o boot, hein? Esse aí ninguém tem. Esse daí é Las Vegas, é, baby. Caralho, isso aí não. Eu vi mais contente colorido a última vez que eu vim, o Nair falou que tava indo pro Abadá lá, pro Carna Hardy. É o Leandro e a Alcione, quem manda em casa é a mulher, então ela manda. Então ela puxa. Eu que vou puxar o treino. A minha missão é fazer ele passar mal. É bora, isso. Alce. Então vamos lá. Sozinha, vem. Bora. 10. Vamos. Forte. Vamos. Lá embaixo.
Bora, Cláudio, agora eu comecei a aquecer o motor. O pau vai torar. Agora bateu. Agora o pau vai comer. Vai, Goldrão! Porra! Tamanho das costas, bicho. O gordão deve estar só o veneno. Você é muito cavalo, né, mano? Não, o gordão deve estar só o veneno. 6, 7, 8, 9, 10, vai. Oxi! Filho da puta! 10? E aí, gordão, deixa eu te falar. Oi. Eu tô achando que vai dar ruim pra nós. Não vai dar muito legal, não. Aqui, tá bom. 5, 4, saúde? Tem. Tem plano? Tem, tem. Jesus. Vai! Pelo menos 6. Vamos! Sua! Vai! Vai! Bora, vamos lá! 2. Bora! Vamos! 3. Vamos lá! Bora! Vamos! 4. Mais 4. Vamos! 1. Isso! Vamos! 2. Isso! Vamos! 3. Vai! Bora! Dá mais 2, hein? Bora! Vamos! Vai. Vamos! 1. Vamos! Último! Vamos! Não, agora é tu. Vai. Bora. Bora. 4. 5. Se quer com a já quebra a coluna. 7. 8. 9. 10. Vamos. 1. Bora. 2. Vamos. Vai, Satã. 3. Vamos. 4. 5. Agora vocês acordaram o bicho agora. Maluco! Jogou o capeta albino. Vai, desgraça. Agora vai, agora vai. Ai, ai desgraça, o gordão ficou louco. Vamos, vai. Vamos, vai. Bora. 10. 5. 4. Vamos. 3. Vamos. 2. Vamos. Solta com tudo, hein? Vai, amor, vamos. Vamos. Começou agora. 2, 3, bora! 4, vamos! É só ficando louca. 3. Descansando o cardio dele. Brother, é porque tu não tá ligado. O percentual de gordura dela tá muito baixo, aí não tem como suar. Tá bom. Aí o meu, né? E do gordão, olha o gordão como é que fica. É feito doer, não. Vai ficar agora leitãozão quando pode deixar que ele volta. Aí como é que fica. Eu não vou conseguir, não. Aí, cara. Bora, vamos. 3. Bora. 4. 5. 6. 7. 8. Vamos. 9, 10, só 5. 5, 4, 3, 2, ixi, dá mais, hein? Vai dar não. Dá mais duas. Dava pra ir. Dava pra ir. Ah, a gente sabe quanto dá pra ir. Guardando, porque esse aqui dá muito difícil. A gente sabe quanto dá pra ir. Bora. 8, 9. Caralho, que posição do Satanás. Bora. Bem, vamos. Bora. Bora. 2, força, Bruno, vamos, 3, bora, 4, só mais 5, vamos, Bruno, mais 5, vamos, Bruno, quer matar,
Vixeu. Dois? Não, detalhe que você tá. A Alcione está pleníssima. O Leandro caído num canto, esfarelando, derretendo. E o Bruno procurando um balão ali de oxigênio. Tá ligado? Aí, tá ligado. Combinaram o bagulho. Quem engasou, porra? Não era pra derrubar ela. Feio no card? Já é. Vamos testar o coração. Tá. Como é que é articulado, né? É. Não dá pra pôr. Pra fazer no lateral. Vai, é, filho. Vai, cacete. Ó, o baixinho vai perder a série, hein? Solta isso aí. É, vamos botar a pressa, porra aí. Pô, eu vou... A Alcione começou bem, agora já no finalzinho já deu não, um... Não, é, tá perdendo a série. Eu tô testando as máquinas. Só tem zerinha, só daquele jeito. 6, 8 repetição. Eu tô testando. Você sente... É, não é isso, o bagulho é máximo 8 e vai. Ah, é? É. Foda-se. Não. Máximo 8. Não vem, não. Nosso treino é só 8. O de vocês, então, o meu não. Então, vocês estão seguindo o meu hoje. Você tá em off, não? Porque assim, ó, a gente tá contando a turma pra frente. Então, só sabe contar até 8. Ela puxa, ela se muda exercício, ela puxa a carga. É. Ah, você... Quer? Você, não. Você... Eu não uso strap. Strap é coisa de menino. Nossa. Tira lá. Me sinto uma menina. É verdade. Concordo, senhor. Aí, ó. Concordo. É brincadeirinha, tá? Vai. Isso. Boa. Aí. Vamos. Tô. Você curte? Tem que jogar pelo menos um cuspe, né, gente? Você curte? Não, molhadinho, foi mal, né? Foi mal, você não tá aqui. Na comida, né, que a gente tá falando também, né? Pode ser dois tipos de comida, né? É que tu come e é que tu come. 4, vamos. 3. 4, 2. É a última? Vem mais 5, então. Vamos. Bora. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos. Bora. 2, vamos, 3, 4, 5, 10 agora, vamos. 1, bora, 2, vamos, 3, 4, vamos, 5, só mais 5. 5, vamos. 5, 4, bora, 3, bora, 2, mais uma. Que gostoso. Meu Deus do céu. Bora, Lê. 7, 8, 9, 10. Só 10, vem. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Vamos. 4, vamos. Lá embaixo. 3, 2, 1. Vamos. 3, 4. Nossa. Posso dar uma piada aqui agora? Toque, toque. Quem é? Fígado. Mano, esse moleque tá demais. 5, 4, 7, 5, 8, não mente, Alce. 7, 8, força, 9, bora. Bora, 10, vai. Vem, bora, vamos, 10, vamos. 10, 10, aí, vai. 9, 8, vamos lá. Acabando. 7, vamos, Bruno. 5, vamos. 4, vamos. 3, vai. Vamos. 8. Caralho, o senhor tá me fodendo. Foi no tempo. Foi engraçado que eu saí voando aqui. Aí, pô, fica aquele meme, sabe? Ui, que aí.
É treino de hipertrofia. Não é acostumado a fazer série de 6, 8. Nossa. Gostoso. Diferente. Não sei, nós tem que ser forte e condicionado. Desidratado? Desidratado bem. Desidratado. Ah, é, vou perder amanhã. Puta que pariu. Olha. Bom, se ele aguentar mais, nós faz até amanhã aqui. Bota. Vamos. Carinha dele quando ele faz força. Ele tá brincando. De gangorra. 6. Vamos. 7. Vamos. 8. Bora, 9, 10. Bora, mais 5, filho. Vamos, vamos. Ah. Existe não. Bora. Pensa na comida depois do almoço. Você vai pagar pra nós. Bora. 3. Mais 2, Bruno. Mais 2. Não desiste. Vamos, falta 2. A mulher tá ficando louca. Mais 1. 1,5. Vamos. Vamos. Barriga até doido, pode ter mais treino. Vamos? Fazer um cocô daqui a pouco, tá certo. Vamos? É bom já. Bom demais. Comer, dormir, tá. Transar depois. Mano, você lembra? Lembra do campeonato? Lembro. Peidando? Quase matei ele com o Donato. Cara, ele comia e peidava ao mesmo tempo que eu. Deu. Mano, saiu uma hora. Mano, eu falei aqui não, tô mais. É como se os caras matam o sanduíche, peida e come e continua. Não, e a moça passando uma hora em mim? Nossa. A moça passando uma hora em mim? Que pariu. Falei, não, falei, mano, que vontade de peidar, viado. Se solta, tia. Aí, mano, o Leonardo olhou pra mim assim: irmão, é tudo ou nada. Mas se foda. Peidão. Maluco. Sabe o que tá o cheiro? Cheiro de bolacha de arroz. Vai. Vamos? Vamos? Tá zerado, mano? Tá zerado a máquina, viado? Como que faz? Zerado a máquina? Vamos. Bora. Tá bom, Leandro. Vai. Bora. 4, 5, 6, 7. Tá sambando, mano. Tá sobrando. Vamos. 10. Bora. 10. 9, 8, 7, vamos. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fez 20, Bruno, vai ter que fazer igual. Rapaz. Igual, viu, Bruno? Por que os caras, por que todo mundo só me compara? Bora. Ela é linda. Quer que bata? Dá pra jogar pra ver? Não perei não, mas dá pra jogar. Vai, Satã. Bora. 3, bora. 4. 5. 5. 6. Passa, hein? 8. Bora. Vai. Bora ali. 2. Vai. 3, vai, caralho. 4. 5. Vamos. 7. Vamos. Vamos. 9. A última. Agora eu tenho que descansar 5 minutos. 3. 4. 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, vamos, Bruno, 5, vamos, 4, vamos, 3, bora, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a última. Ele não segura o peso na volta, não. Lá... Vai na cara do Alcione. Sentiu senti o cheirinho bem aqui na minha madeira, é, né, moleque? Aqui, ó. Ó, que legal, ó. Ó, você vê uma orelhinha dessa daqui, você fica no. Ué, fica alicate que faz isso aqui. Vai, Satan. Vamos. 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 Vai. 7.
Vai, vai, mano. Vai, pera, arruma tudo. Vai. Vai. Está nice. Comprejou. Só precisa do chave 10. Monicato, já. Hoje o treino foi com os monstros da Darkness. E não podia ser diferente, né? Não, representou demais. Representou bom, demais. Né? As duas tramaram, mano. Tá ligado? Eu vieram com o papo aqui. Eu nem sabia. Oi, Bruno, é a Aline. Seguinte, ela fez o treino, ela passou o carro, eu quero agora dois caras passar o carro nela e tal. É. Tava era combinado, mano, pra poder agir. Vem na semana já. Nós também. É, tava era combinado, mano. Cheguei aqui na inocência, daqui a pouco chega um cara pesando 150 quilos e ela ainda fala, eu não vou treinar não, tá? Eu falei, ah, lógico, mas você não gostou da surpresa? Foi bom. Gostou mais. Valeu, fiquei até mais seco. Olha lá. Não, quero ver a galera comentando, vocês gostaram aí, ó. O Leandro, respiração agora já voltou, coraçãozinho voltou. Cardio agora só mês que vem, né? É fevereiro, né? Tá bom, né? Domingo começa de novo. Na outro, no outro. Ô, galera, tem ideias das próximas surpresas. Quem que vocês querem aí, ó? Deixa nos comentários aqui, olha. Próxima vez a Aline vai treinar também. Vou. Não, próxima eu vou. Mas vai ter mais uma surpresa. Tem que ter um tempero, né, no vídeo. Tem que ter uma surpresinha. Pra mim de novo? Não, não sei. Uma surpresa. Tá. Deixei no ar. Então tá bom. É curta, compartilhe, deixe seu like. O Bruno vai falar, tá rodando. É isso aí, rapaziada. Mais um vídeo pra vocês. Hoje, Alci arrebentando com a gente. O teste de metro do coração. Tá não? É que o cardiograma tá, ó. Ok. Ok. 100%. Cara, tamo junto. Valeu. Mais um vídeo. Até mais um conteúdo pra vocês. Deixe seu like, seu comentário, que a gente vem produzindo mais conteúdo pra todo mundo. Valeu? Tamo junto.